Galera do Ceará, galera do meu Nordeste, eu vim aqui só para mostrar meu novo escapamento que eu botei aqui na CG, ó. A fan varetada. Pra mostrar ele. Eu achei ele muito top. Dá um visual novo na moto, na CG. Olha só. É o ML Competition da marca Roncal, ó. Ele tem esse design aqui diferente, ó. As molas. Divide em dois. Combinou muito com o estilo que tá a moto. As partes cromadas, as peças cromadas que eu botei nela. Muitos acham que é besteira, que é a mesma cor dos outros, mas não, ele é muito top. Tanto na acelerada, como dentro da cidade. Viagem pequena, viagem grande. Eu vou testar ele numa viagem. Começar pelas viagens pequenas. Já testei lá 80 por hora, ele fica um barulho silencioso ou um pouco esportivo. Dependendo da acelerada do motociclista. Eu sou um motociclista raiz, né? Tem várias versões aqui de acelerar. Várias maneiras de acelerar. Tem um macete. Tá aí, ele é muito top mesmo. Escolha para pretinho, ó. O acabamento dele é muito top. Muito esfria rápido. Não dá esquenta aqui pro passageiro. As molinhas ficam muito top. E mostrar também o barulho, né? Porque não vale mostrar o escapamento, mostrar os detalhes. Ele veio diretamente do estado do Paraná. Não vale, né? Mostrar o escapamento, design e não botar pra escutar o barulho, né? Tem ele pra cantar um pouco aqui. Acelerar só um pouquinho que eu vou mostrar um vídeo dela andando. Aqui é só pra ter uma base. Ela andando é muito mais top. Parada é só uma... Se arrupiar só um pouquinho, sentir só um pouquinho de frio na barriga. Pegadeira toda. Para que dê certo aqui o ronco.